vou continuar aqui que da última vez eu tinha crashado a batalha, né? Na verdade, eu tinha acabado a força aqui em casa. Tanto que já joga a batalha tudo de novo. Sem problemas. Vamos cercar todo mundo devidamente. Vai dar tudo certo. E aí, Fute, boa noite. Pegar esses caras que estão fugindo aqui. Esses caras causam uma ameaça intensa para meus espíritos. É difícil ajudar, né, amigo? Agora sim. Você tem as vocações junto com ele. Princesa, mano. Que princesa mais linda essa aqui, hein? Time to kill. Tá, era com o que você tá. Persegui a vontade aí.
Não, passou fantasminha vermelha, já foi de base. Morreram de fome. E boa tarde, boa noite. Fugiu no detalhe, hein? Infelizmente isso aqui não voltou dos mortos, mas não tem problema. Pega a reposição. O Fur tá dando umas doideiras hoje, velho. Tô vendo aqui. Isso aqui pode tirar. Pega mais fantasminhas. Acho que só isso faltava nesse turno, né? Mesmo assim, o jogo nos odeia, mas só fantasma morrer não tem problema. Death Ascendant, move! You dare! Só de esquiva destruída, maravilhoso. Everything dies. Deixa eu pegar a vazão pra você. Com esses 3 mil de dinheiro que a gente tem, dá pra fazer o quê? Melhorar esse daqui, botar recurso. Também passemos. Hoje saiu um mod Norska maravilhoso que estava olhando ali na oficina agora há pouco. Adiciona um monte de ser lendário para Norska, cada um com suas mecânicas únicas. Se não me engano, são os mesmos autores que fizeram os 17 senhores lendários desse mapa específico do Immortal Empires Expanded. Cara, sensacional o visual deles, né? Lindo. Pena que a gente colocou as opções na votação, senão entregaria muito mais agora. Pois é. Esse mod sozinho ele vale por umas 5 DLCs de Norska, mano. Tranquilamente. Tem unidade única, herói único, senhor lendário único, mecânica única. O chat tá na tela? Ih. Esqueci de tirar. Bate em Village. Nada, campanha de Skarsgård que era sofrida antes. Hoje em dia é moleza, mano. Tudo bem que agora com os rework dos anões vai ser foda, né? Vamos
colocar pra você. Esse aqui. Você pode botar investida. Vamos vir em direção a essa cidade aqui que tem que pegar antes que eles consigam fazer alguma coisa. Se bem que tem exército aqui pra baixo. Vou pegar aquela. Ah, se bem que pra cima também tem. Tá Yes, contando o my quê? sire. Bruxas. É, o rework é mesmo sem DLC, né? Afinal, não é do jogo base. Deixa eu ver. My rage is eternal. There is nothing I want but your obliteration. Quantas cidades o Gringo ainda tem? Só uma. Soon I'll be all powerful. Aurora Dua, Arnu Orc. Is Udiol Talata, Faris Anadma Domit. Tem 6 cidades ainda, né? Darkness comes. Parece muitos anões aqui, velho. Yes, Tá em guerra you com uma galera will be também. rewarded. A gente já aproveita. Ué, cadê o carinha do sino, do global, pra recrutar? Sumiu. Você tem que vir pra cá, os picotos Yetis. Ice too good for that. Zangue com sono. Acampa um pouquinho aí que a situação tá tensa e dramática. Tá recrutando 2 turnos. Michel Temer. Vai descer de novo ali pra gente pegar os elfos. Follow me. Expand Sylvania's borders. What? Tem que voltar pra cá Yes, pra my recrutar. lord of death. 6 turnos pra não chegar e pegar level 5. A gente libera as últimas 2 tropas que faltam da facção. O que eu ganho com marca level 5? Além de dinheiro. Demais. É, realmente só falta aquelas 2 unidades level 5 ali, depois eu já teria testado todas. Muralha aqui. Só falta aquelas unidades do caos, a gente tem que ter defesa. Daqui mesmo. Fora isso, não esqueci ninguém, eu acho. Olá, Zacarias. Eu não posso te atacar por enquanto, então. Nem você por hora também. You seek out the von Kasterns. I will enjoy this. Tô amizade com meus amiguinhos vampiros aqui, né, velho? Vou fazer esse rito aqui pra gente ganhar crescimento. You see the von Karstein. Acho que na verdade esse bagulho do meu microfone sou eu chutando o cabo dele sem querer aqui, mano. E aí, Zoom, boa noite. Mas do nada eu nem tô chutando o cabo e tá subindo o medidor de áudio. O que deve deixar minha voz um pouquinho robotizada de fundo. Mas é do nada, então não sei por quê.
Agora vai ter o poste do gnomo atrás de tu. Que poste de gnomo, mano? Ah, você diz aqui atrás do cenário, pôster? Acho que nem vai ter, mano. Mas porque o meu espaço aqui é muito limitado. É que eu tô querendo colocar, na verdade, aquelas placas de absorção sonora pra tentar reduzir o eco do ambiente, velho. Faz muito eco aqui quando eu faço live. Aí se sobrar espaço depois eu colocar isso, eu coloco alguma coisa pra decorar. Dá pra você colocar umas. Se der uma prateleira, colocar alguns dos meus, sei lá, meus quadrinhos, meus Funko. Esse é um plano bem pra frente, hein? Não tenho nem expectativa disso. Exatamente. Dinheiro não é uma coisa que sobra para investir nesse outro cenário. E aí, Yu, boa noite. Ah, nem precisa mandar a miniatura de nova forma. Nem gosto de 40k. A donzela. Vamos ir pra cá mesmo, deixa que aquela outra cidade ali o cara pega. É, você pai, mano, lá é agosto. Lá por agosto, mais ou menos. Eu só tenho um Funko meu que tá na caixa até hoje, mano. Que é o do Dwight do The Office. Vou ter que botar esse aqui porque a resolução automática nos odeia. E vou aproveitar pra ligar o ventilador também, que achei que tava frio, mas tá ficando calor aqui. Tem que essas quatro entradas, então tanto faz por onde a gente entrar. A parte boa é que eu tenho muito camponês pra jogar pedra neles. Se subir, pode ir na frente.
faca ali. Como são esses carinhas aqui? Essa pedra ali. Por exemplo, eu não usei esses cariantes, você não pôde. Bruxo Sagaz, boa noite. Aqui ainda, rapazes, só grandão.
Gringor já era. Ok. Pode só ocupar aqui. Então os do Gringor, adeus. Deixa o crescimento aí. Guarnição. Na verdade, pode só ficar em renda mesmo. Aí aqui a gente coloca. Regidão e vampirismo. As bandeiras de Katai pelo visto bugou tudo para variar. É raro, mas acontece sempre. Undeath Ascendant. Move. Bats and wolves. Gather. Isso aqui, meu. Acho que era um poço. Eu já posso mandar essa para ajudar ele também a atacar as duas cidades aqui de baixo. Saudades de quando o Colo que ficava gigante na campanha. Pra cada passada que ele tinha. Era engraçado. Aqui. Você pode atacar aqui, essa de Sinhadeng. Ok, tem algum marco aqui que eu desconheço. Dois. Redejada por portos, relações com Porter Tide. Cultura para facção, redejada da província. Ataque corpo a corpo, mais 8, lutar contra o exército que espalha corrupção. É. Se eu de quando enfrentar o caos. Põe esse aqui da volta dos mortos. Você... Deixa eu ver se o Michel também joga com a cidade dos elfos, porque dependendo, acho que eu já vou atacar a invasão. É, ainda não.
Bring it all to me. E você pode se aproximar pra cá. March! Yes, my lord of death. Aí você. The Conclave! Ele tá em guerra com todo mundo lá e agora tá em guerra até com o Kolek. Everything dies. Tem hora melhor pra isso. March destruction! Zan com sono. Esse daqui. Pra gente destruir primeiro essas facções de Norska, né? Aí depois eu posso estar causando do caos em paz. Você pode. My thralls, track ahead! Pega o barquinho. A pact will be placed. Bom, você pode vir pra cá. Pra boca de fogo. Sadako. Was right. Yours is power. Vem até aqui. Now. Tá na hora de a gente gastar. Do not betray me, mortal. It will be done. E Matheus, boa noite. Cara, dela, o que eu queria colocar aqui, velho? Queria fazer um focado em Jiangx, ver se presta. Jiangx de linha de frente. O Ziao Guai junto. Por enquanto é isso. A gente tem pouquíssimas unidades, então talvez eu pegue 8 deles. Sai o relatório da PF do quê? Que isso, filho? Você grita ainda. Do nada. Pelo celular, porque durante a passagem de turno, se eu der o tab, você explode. Deixa eu ver. Surpresa de zero pessoas, a PF tá do lado do STF, né? Não esperava nada diferente.
E a baleia do caos vermelha? Tá viva ainda, desgraça? Deixa ela moscando aí que eu mato ela. E agora a gente vem pra... pra cá, onde tá o Zatan. Inclusive vou até acampando pra conseguir recuperar as tropas. Teve uns problemas com a caçada das baleias. É, tá aqui, pô, só chamar. É a baleia do caos. Uma belíssima baleinha. Dumfaumancy! Soon I'll be all powerful. The spirits agree. Who wishes the red kiss? A gente. Nossa, esse é um negócio aqui muito louco, mano. Olha aí. Olha esse visual, mano. Praise the Earth Father. Understood. Blood. Parece que eu tô jogando a campanha toda sem me preocupar com o negócio de harmonia, mano. Já se preocupando com isso, talvez estaria até mais forte. Corruption is salvation. Chamar os vampirinhos. Eu tenho que tirar o bicho. Disease is a boon. All hail! Raise the final! At once! Time to kill!
certinho. Agora perseguir os remanescentes. Pontos que a própria PF fala que estão usando ataques para falar de críticas. Então, é que eles vão usar o que convém para eles, para defender a soberania do país, né? É triste, cara.